linda! Tudo bem com vocês? Hoje a gente veio fazer um vídeo super legal no canal e o vídeo de hoje é Slime Play! Gente, como já diz aí no título, né? É um desafio bem famoso assim na internet e basicamente a gente vai estar com o controle e a gente vai apertar play. Aí eu tenho que ficar parada, eu vou poder colocar o ingrediente que eu quiser da slime de Gabi e Gabi na minha. Então, antes de começar o vídeo, já deixe seu like, se inscreva aqui no canal e ative o sinal das notificações para não perder nenhum vídeo novo que a gente postar. E comentem aí embaixo desafios, ideias de vídeo. Então, vamos começar lá. Então, aqui desse lado, a gente tem coisas que podem sabotar, coisas aqui que podem melhorar, ajudar. Depende muito, né, da quantidade também que a gente coloca. Então, vamos começar? Vamos. Vai, quem vai começar? Vamos começar. Tu começa, ela pode dar play. Vamos lá começar com a cola. Vamos lá colocar aqui. Bom, gente, já coloquei a cola. A gente já colocou a cola, né? Olha. Aproveitar. Agora a gente coloca a espuma aqui. Vamos lá. Eu vou colocar espuma. Aqui, ó, gente. Coloquei espuma. Até agora tá tudo bem, né? Tudo tranquilo. Então, gente, olha. A gente colocou espuma aqui. Vou colocar um pouco mais. Play! Então, você não vai colocar uma espuma barbear. Você não vai. Simplesmente, sabe como você vai colocar? Vamos ver. Você vai colocar shampoo. Também. Gente, ela colocou. Foi o que shampoo, não foi na minha, gente. Tá, play. Vamos ver, gente, o que eu vou colocar na dela. Acho que eu vou colocar detergente. Play. Gente, não acredito, ela colocou detergente. Que amarelinho, coisa de olha, cá, amarela. Nossa, ela cuidou super, olha. Fica maravilhosa, gente, essa slime. Então, tá, né? Continuando. Agora eu vou colocar mais uma cor. Vou garantir logo a minha cor. Vou colocar os especiais, né? Fica roxinha. Play. Como eu sou muito boa, eu irei colocar pra você. Relaxa. Sou muito boa, uma pessoa muito boa. Então, pode misturar agora. Display. Gente, elástico. O que eu menos queria. Gente, vai ficar maravilhosa essa slime, realmente. Play. Tá, gente. Vou pôr elástico pra mim. Vou colocar pra ela também, né? Gente, eu não gosto de elástico na slime, né? Display. Nossa, a espuma agora, né, que eu meteu, fica meio, né, coloquei um pouquinho de espuma, agora tá corante azul. Pra ver se dá uma engrossada nisso aqui. Ai, gente, tá muito maravilhosa aqui. Com a cor, né? Eu me manchei todinha. Olha, que lindo, gente. Vou agora aqui da play. Olha, gente, tá. Play! Então, gente, vamos ver o que eu vou colocar nela agora. Você é muito boazinha, vou colocar glitter prata. Olha, tá bom, né? Pra não ficar muito bonito. Display. Ai, gente, pelo menos, né? Tá. Foi boazinha. Play. Gente, ela foi boazinha, mas não quer dizer que eu vou ser boazinha com ela. Quer dizer que eu vou ter boazinha com ela também? Aqui é sabonete líquido, ó. Vai ficar muito gloss, gente. Vai ficar maravilhosa a slime dela. Play. Nossa, a minha slime vai ficar muito... Tá gliterinada. Play. Então, vamos ver. Ela não foi muito boa comigo. A dela tá rosinha, bonitinha, né?
Vamos colocar um pouquinho de azul pra tirar essa cor. Vai ficar uma cor... Não sei que cor. Mas vamos lá, né? Display. Deixa eu colocar azul. Tudo bem, eu acho que dá roxo, gente. É a minha cor favorita. Ficou azul também, gente. Eu não queria, mas tudo bem. Play. Vamos ver. Acho que eu vou colocar um esmalte, gente. Porque eu tô achando que isso aí não tá brilhando, gente. Precisa de esmalte. Eu acho que tá precisando de esmalte ainda. Reprendeu. Colocar... Pronto, tá ótimo, sabe, gente? A cor dela não tá uma cor animada. Tem que ter um marronzinho, ó. Deixa eu mostrar aqui, tirar da mão dela. Entendeu? Vamos lá. Display. Gostou dessa nova cor? Mexe aí, mostra aí pro povo. Olha, por isso que eu coloquei bastante. Olha, porque não vai interferir na cor. Play. Então, a sua... Então, gente, para melhorar, eu vou colocar aqui, ó. Isso daqui, que é máscara capilar. Tomara que goste. Olha, rosinha ainda, que lindo. Assim tá bom, né? Você boazinha, vou colocar pouco espaço. Então, gente, ó. Colocou, meu Deus do céu. Ah, gente, eu queria, mas assim, eu preferi uma colazinha ou um colar. Olha como a minha tá. Play. Vamos ver o que eu vou colocar, gente. Acho que eu vou colocar isso aqui. Não. Pasta de dente. Gente, deu erro, né? Pasta de dente. Você não gosta de slime fofa? Então aqui tá, querida. Pronto, ó, gente. Coloquei. Display. Vamos colocar pasta de dente, olha. Não mudou muita coisa que é da cor, né, gente? Play. Então, vou colocar aqui esse isopor. Olha, coloco aqui a quantidade. Tá vendo? Aqui eu vou mostrar pra vocês. Olha. Aqui, ó dela. Tá vendo? Então, display. Gente, o isopor vai ficar muito maravilhosa. Elástico, isopor, não sei o que falta mais. Acho que agora é a última rodada e play. Vamos ver o que eu vou colocar, gente. Eu coloco isso, acho que eu vou colocar isso. Vou colocar tudo, né? Ela não colocou. Display. Olha, gente, como devolveu, ó. Devolvi, mas, meu Deus do céu, tá muito top. Acho que foi a última rodada, né? A gente não ativou, mas a gente vai ativar mesmo assim pra ver o resultado. Olha. A minha, gente. Ficou praticamente da mesma cor. Então, agora nós iremos ativar. Então, gente, eu coloquei essa quantidade aqui, ó. Gente, eu acho que a minha não vai ativar de tanto elástico e tanto isopor. Olha. Muito obrigada. Olha, gente. Tem muito elástico no isopor. A gente tá com muita dúvida se isso vai ativar. Eu acho que o seu ativa, mas não sei se o meu, porque... Enfim, né, gente? Tem mais elástico e isopor do que tudo. Ó. Mas a gente tá tentando. A minha é gloss. A minha favorita é com neve instantânea, apesar de eu nunca ter feito, mas parece que a consistência é muito boa. Então, gente, o intuito foi cumprir aqui, porque das duas deu errado. As duas sabotadas. Mas a minha também sabotada. Pois é, concordo, porque pelo menos a minha tá cremosa, né, gente? A minha tá totalmente líquida. É. Cheia, toda embolada de baixo. Ou seja, um minuto, ou seja, eu acho que eu ganhei. Só acho, mas vocês vão votar. Mas na minha opinião, olha, gente, na minha opinião, né, assim. Coloquem nos comentários quem você acha. Porque a minha tá cremosa. Tá vendo? Olha. Olha aqui, ó, gente. Porque ela tá bem sabotada. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo que a gente postar. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!